gente, tudo bom com vocês? Eu tô bom. Sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Super. Olha a logo bonita aí na tela. Saiu a logo ou tá ainda? Não. Pelo amor de Deus. Do último vídeo pra cá se passou exatamente 15 horas e 51 minutos e 31 segundos. E pra você que não assistiu o último vídeo, melhore, viu? Melhore. Pelo amor de Deus. Você tá perdendo Minecraft Super? Tá muito pânico a série. Assiste tudo aí. A playlist tá na descrição. Mas nesta área gigante, completamente estranha e aparentemente bugada, é aonde vai ser o nosso castelo gigante. E para você ter ideia, essa aqui é a lista de material. E sim, é 24 mil andesitos. A barreira não tem como fazer, então pula ela. Mas enfim, como vocês estão vendo, tem vários blocos em quantidades absurdas. E no último episódio, a gente, além de limpar o terreno, fez uma plantação infinita de todos os itens que precisa, como terra, pedra, gelo, ar, corante, coral, fogo, terra, água, nether, quartzo, madeira e ferro. E eu deixei o meu computador ligado, parado bem ali, por literalmente 15 horas. E agora nós vamos ver tudo que a nossa plantação rendeu nesse tempo. Ó, que por favor seja bastante, né? Vamos começar por, sei lá, por esse baú aqui. E pelo amor de Deus! Encheu o baú! E encheu aqui! É com todos? Literalmente todos estão cheios, olha isso! Pra você que não entende a magnitude disso, tô pegando 8 packs de essência de ferro aqui só. Só 8. E agora faço isso aqui, ó. 6 packs de ferro sem fazer nada. O único problema é que eu tenho mais minérios e itens do que eu tenho espaço pra guardar. Não é à toa que até os baús lotou. Então, eu tenho uma ideia pra hoje. Ó, eu tô vendo aqui e tem uma semente pra plantar diamante, porém ela usa Supremium, que é uma essência que a gente nem chegou perto de ter ainda. Que primeiro tem que passar pela Imperium pra depois chegar na Tertium, que a gente já chegou alguma vez. Bom, e levando em conta que existe a semente de Netherita, diamante, esmeralda, a ferro a gente já tem, mas também tem a de carvão e talvez de mais minérios, como redstone e lápis lazuli, eu acho que seria uma boa a gente fazer uma plantação de todos os minérios. Porém, contudo, todavia, vocês já notaram que a gente não tem nem onde guardar item normal. Imagina mais plantações infinitas. Então, vamos fazer o seguinte. Primeiro, vamos fazer um sistema de armazenamento decente para poder guardar infinitos itens. Aí a gente faz o sistema de baús receber todas essas plantações e fazemos a de minério. Além de facilitar isso no processo de coletar os itens da nossa base, vai ser mais fácil de transportar tudo quando a gente parar de morar aqui. Então, você queria estar animado para isso e tá curtindo Minecraft Super? Pelo amor de Deus, eu vou fazer algo. Para quem não viu o Minecraft Super, sabe que a gente tem esta ferramenta aqui, que com ela eu posso simplesmente renomear qualquer item do meu inventário sem gastar nada. E olha que legal, o nome continua azul. Mas o que eu queria fazer é outra coisa. Eu descobri que se eu pegar um vasinho, um corante roxo, um botão e... Pera aí, que esse aqui é mais difícil aqui, ó. Vem pra cá. Agora a gente quebra esse daqui. Ah, quebra todos logo, vai. Volta pra nossa casa. E agora a gente junta tudo. Esse, esse e esse. E nós vamos ter uma garrafa de pigmento. Tá, e eu descobri que se eu misturar essa jarra de pigmento com pederneira, leite, sei lá por quê, e corante roxo, nós vamos fazer uma jarra de pigmento da cor roxa. E quanto mais roxo colocar, mais roxo vai ter. Então vamos colocar muito roxo. Aí com isso eu vou ter 24 cargas da cor roxa. Com isso, eu venho aqui no nosso diamante e criamos o diamante do Like Supremo, mas com um nome roxo. E é o seguinte, quando o diamante do Like é queimado, você tem que deixar o like em troca dele. E esse aqui não é qualquer, é o diamante do Like Supremo. O nome dele é roxo. Então, ó, minha parte tá feita, agora é a sua. Ô, deixa o like aí, pelo amor de Deus. Ô, por sinal, não sei como, mas alguém, assim, renomeou todos os meus itens de roxo agora, ali, ó. Vocês não julgam, não. É minha cor favorita. Pera aí. Agora, minha mochila, que é roxa, tem o nome roxo. Enfim, vamos começar a trabalhar de verdade. Como a gente tem muitos itens pra guardar e pouco espaço, nós vamos fazer um sistema de baús. Digamos que eu vou fazer um computador e que cada item fosse, sei lá, uma imagem no seu computador ou no seu celular. E daí você pode guardar infinitas dela. É basicamente isso que você vai fazer. E para fazer isso, nós vamos usar o mod do Refined Storage. E o bom é que dá para fazer tudo roxo. E para fazer ele, a gente vai usar esses 4 itens aqui. O controlador, que é a fonte de energia. O grid, que é onde a gente vai craftar itens. O disk drive, que é como se fosse um baú. E o storage disk, que é como se fosse o espaço do baú. Para nossa alegria, a maioria dos itens vai usar ferro enriquecido com quartzo, que dá para criar uma planta disso.
Mas por enquanto, apenas a plantação de ferro e de quartzo vai ser o suficiente. Então eu pego 8 packs de quartzo aqui e transformo em muitos packs de quartzo aqui. E vamos fazer esse ferro aqui enriquecido com quartzo para nunca mais precisar. É bom porque literalmente todos os crafts usam ele. O próximo passo é pegar um pack de pedra esquentada. Então deixa esquentando aqui na nossa fornalha rápida. Com essas pedras esquentadas, grande parte do caminho já vai ir. Porque se eu misturar todo esse ferro com uma pedra, nós vamos ter um machine case. E ele vai ser a base de várias coisas. Então deixa eu fazer uns 3. E esquentando o quartzo, a gente também consegue outro item importante, que é o silicone. E eu vou precisar de bastante. Porém, tá acabando o meu carvão. Tá, essa parte eu só tô gravando pra mostrar pra vocês como as plantações... Não, vocês vão ver aqui, eu não vou nem explicar. Vou pegar aqui, ó, 3 packs de essência de madeira. Com ela dá pra fazer qualquer madeira do mine, ó, se liga. Dependendo do local que a gente coloca, vira uma madeira diferente. Enfim, deu pra entender, né? Vamos pegar nossa madeira... Meu Deus. Fez muita! Bom, tudo bem. A gente vai colocar um pack de madeira aqui e outro pack aqui. Acelera a fornalha e com isso a gente vai fazendo carvão infinito. E agora a gente tem carvão pra base ser essa outra fornalha. E as madeiras que tá sobrando, ou o item que tá sobrando, eu tô guardando na minha mochila, porque minha mochila sempre guarda 2 packs de cada item por slot. Então fica mais fácil. Enfim, já temos bastante silicone feito. E agora a gente tem que criar um processador pro nosso computadorzinho, que vai usar redstone, diamante, que a gente tem um pouquinho, silicone e o processor binding, que é basicamente a mistura de linha com slime. Eu tenho isso? Eu acho que eu tenho, mas é bem pouco. Eu tenho 4 slime. Então eu coloco 2 linhas aqui em cada lado e 2 slimes para fazer 16 para sobrar para depois. Pego alguma das minhas migalhas de diamante e vou fazer 2 advanced processor. E com isso pronto, nós podemos fazer o primeiro item, que é a mistura de ferro com quartzo, o machine case em silicone e o processador, que é o controlador. Mas ele vai ser roxo, né? Porque, pelo amor de Deus. Por enquanto, para facilitar nossa vida, vamos montar nosso computador literalmente aqui pertinho de tudo. Agora, a gente faz um baúzinho, coloca ele aqui, coloca outro machine casing, muito ferro e um outro processador avançado. Com isso, nós vamos ter o disk drive, que é o outro item bem importante pra gente. Ele eu quero deixar aqui. O chato é que ele não dá pra deixar roxo. Agora, pra fazer o grid, que é o outro item importante, eu vou precisar de mais coisas que eu não tenho, como 3 vidros. Aqui nesse baú tem 3 vidros, machine case eu tenho, o ferro com quartzo eu tenho, e agora eu preciso de 4 processadores, sendo 2 de ouro, 1 de diamante e 1 de redstone. 2 de ouro, 1 básico e mais 1 básico. Tem que esquentar eles 2 e também esquentar os de ouros. Enquanto eles esquentam, um básico eu misturo com uma glowstone e o outro com quartzo. E daí ele vira um vermelho, que não faz sentido, mas beleza. E com tudo isso em mãos, nós podemos fazer o grid. Que se misturado com uma bancada de trabalho, um processador de diamante e o próprio grid, ele vai virar um crafting grid. E daí ele fica roxo. É que basicamente antes eu não podia craftar itens nele. E depois eu vou poder. Relaxa, vai fazer sentido. A última coisa que falta agora é o disco de memória para poder guardar itens. E depois de juntar vários outros itens, a gente vai ter um 16K storage disk. Eu sei que agora há pouco eu tinha falado que eu ia fazer o de 1K, mas eu vou explicar o porquê. Pra quem não sabe, 1K é 1000 e 16K é 16 mil. E eu prefiro guardar 16 mil itens aqui do que guardar só 1000. E tá pronto. Agora eu vou misturar 4 blocos de carvão, 1 pistão, uma pepita de cobre e 2 repetidores para fazer um gerador de energia. E vamos colocar ele aqui em cima. Agora todo aquele carvão que a gente fez antes vai virar blocos de carvão, que vai virar energia para esta máquina. E a energia dela passa para cá e finalmente temos o nosso computador funcionando. E ele é bem prático, porque funciona assim, ó. Coloquei todos os itens aqui. Eu posso craftar itens aqui. E como eu falei, eu coloquei 700 itens. Cabe 16 mil. Então, de forma prática, eu posso fazer isso aqui, olha. Pegar tudo que tinha naquele baú, vir pra cá e vou jogando tudo. E ó, vai juntando os itens todos. E a melhor parte disso tudo é que essa memória é expansível. Eu coloquei uma de 16 mil. Tem espaço para mais 7 memórias, que vão de 1000 até 64 mil. E dá para colocar mais espaço desses. Então, se eu quiser, eu posso guardar 1 trilhão de itens. A minha dúvida é, depois que eu colocar todos os meus itens, quantos itens será que eu tenho? Eu não acho que eu tenho mais que 15 mil itens. Não sei, faça um chute de vocês aí. Comenta, vamos ver quem vai estar certo. Mal, pelo amor de Deus, não vale roubar, hein? Seguinte, demorou um tempo legal e... vou dar mais uma chance para vocês se pensarem. Cada um desses pontinhos aqui é uma memória de 16 mil. Temos 4 aqui. Vermelho é cheio e amarelo é não tão cheio. Acabou o tempo. Deu um total de 43.468 itens. É, foi muito item. Não é à toa que no meio eu tive que fazer mais espaço de memória. Mas, como vocês podem ver, temos
muitos itens agora. E o que eu queria aproveitar é fazer essa mega tocha aqui. Pois com essa mega tocha, que eu posso colocar em qualquer lugar, não vai mais nascer mob aqui em casa. Porque tinha uma hora que tava nascendo esqueleto aqui, eu falei, tipo, nossa, mas e se atacarem a goiabada, pelo amor de Deus? E pronto, eu separei todas as sementes de todos os minérios que a gente vai fazer para nossa farm. Ouro, esmeralda, diamante, lápis lazuli, redstone e carvão. Ferro não vou fazer, porque a gente já tem. E a netherite é, tipo assim, impossível. E a vantagem da gente ter o nosso sistema de baú é que fazer qualquer semente fica mais fácil. Pois agora a gente vem nelas e vê o que vai precisar. Por exemplo, em todas eu vou precisar dessa Prosperity Seed Base. E como são 6 delas, a gente manda nosso sistema de baú fazer. E a gente de cara sabe o que tá faltando, que é a Prosperity Shard. Que infelizmente não tem como plantar. É um dos únicos minérios que não dá pra plantar. Mas as pessoas podem ter minerado. Vamos ver se alguém minerou e tem pra dar. Até porque tem um tempinho que eu não converso com ninguém, quero ver o que o povo tá fazendo. Ô Zé, você sabe que, assim, é pra morar perto do spawn, né? Não no spawn. Ué, essa casa não é minha não, velho. Eu só tô procurando a minha lista aqui. Ué, que lista? Ah, não sei de quem te perguntou. Que essa piada, sai pra lá, vai. Ô, mas o que você quer? O que você quer me incomodando aí? É o seguinte, eu preciso de um minério e eu não tenho ele. É, que depende do minério, que minério? É aquele Prosperity Shard. Prosperity Shard, deixa eu ver. Você tem? Pô. Você tem? Você tem? Pior que eu não tenho, Zé. Inútil. Ô, mas calma aí, acho que eu tenho uma ideia. Oi. Calma, é um minério raro, por acaso? Mais ou menos, é na altura da pedra. Pô, eu tenho um item que pode te ajudar aqui, ó, velho, que é esse aqui, ó. É um botão vermelho? É um botão vermelho, mano. Essa também é o clickbait? Eu tô vendendo esse botão vermelho aqui, tá. Cara, você não tá vindo comprar, não. Tá. Eu pago quentão. Quentão? Quentão. Pô, é teu então, hein? O que esse quadrado faz, é? Ó, vai no lugar que você quer minerar e clica com ele que você vai descobrir. Fechou, vou lá na sua casa. Não, na minha casa não, não vai na casa não. Tá. Tamo junto, valeu. Ai, ai, você viu como a gente é ator? Eu perguntei pra ele se ele tinha um minério, ele falou que não, mas tinha esse item que ia ajudar a pegar. Eu falei, vamos gravar isso então, pelo amor de Deus. Mas vai falar que não pareceu que era a primeira vez que você tava falando. Aqui é um cinema. Mas pior que ele não explicou como que funciona. Ele falou que era só pra ir numa caverna longe da minha casa e usar. Como o nome do item é Miner Dream, que a tradução é tipo assim, o sonho de um minerador, eu acho que talvez ele vai me dar X-Ray, me mostrar onde estão os minérios, ou quem sabe pegar todos os minérios da Chunk e me dar, ou não sei, transformar os blocos em vidro e eu ver onde os minérios tá? Não sei. Bom, vamos ver. O importante agora é ir pra longe, ok? Estou numa coordenada já bem longe da nossa casa, mas por garantia, vamos cavar pra baixo. Ó, se vocês olharem minhas coordenadas ali, agora eu tô na altura -7. Acho que eu vou subir um pouco, por causa que o Prosperity, eu sinto que é mais fácil achar ele perto da altura 0. Bom, vamos lá. Tá! Gostei. Valeu, múmia. Caraca. Pelo amor de Deus. Ah, tô muito feliz. Isso aqui vai ser muito útil. Ó, ele abriu um buraco e a gente pode olhar literalmente tudo. E o que é inútil, a gente ignora. O que for útil, a gente vai pegar. Obviamente, né? Ó, o único problema é que eu tô com azar e não tá vindo nada que eu queira. Deixa eu vir mais alto aqui. Ó, a tocha aqui na água, que legal. Nossa, que amaldiçoada. Boa, finalmente achamos um pouquinho. Tá, e depois eu vou ter que fazer uma outra picareta, por causa que esse minério duplica às vezes. E como minha picareta tem toque suave, não vale a pena esquentar na fornalha. Pô, a real é que o problema tá sendo que eu fui diagnosticado com azar, né? Eu tô começando a achar que esse minério talvez... Eita, que caverna insana. Seja mais fácil de ser achado naquelas bordinhas de caverna, sabe? Aí, peraí, cara. É, realmente, a sorte não está comigo agora. Eu acho que esse minério ele acha melhor em borda de caverna mesmo. Vamos minerar ele de boinha. Deixa eu chamar caverna. Mano! Que porcaria é essa? Sai! Mano, hoje não tá um dia normal, não. Ah, e eu descobri que esse minério, na real, é bem mais fácil deixar nas cavernas da Deep Slate, aqui embaixo. Enfim, achamos bastante, agora vamos pra nossa casa. E agora que temos bastante desse minério, vamos voltar pra aquela casa que a gente usou pra encantar nossa picareta em outro episódio, que eu ainda não sei de quem que é, e vamos tentar colocar fortuna nessa picareta. Bom, vamos lá pra tentativa número 1 e... Tá! Paia. Tentativa número 2. Bom, mas não bom. Última tentativa e... Paia. Eu encantei várias vezes com níveis baixos pra ver se a gente conseguia algo, mas honestamente não. Então, vamos quebrar normal assim. E se eu não me engano, ele tem uma fortuna natural que é pequena, mas já vai ajudar bastante. Mas com isso, já temos 6 sementes, que era o que a gente precisava. Então vamos colocar aqui. E de todas as sementes de minério, a mais básica é a de carvão. Que eu vou usar 4 carvão e 4 essência de Prudential. Então vamos começar por ela. Fácil assim, carvão aqui, aqui, aqui e aqui. Essência, essência, essência,
essência, varinha mágica. E com isso vamos ter a semente de carvão. GG. Nossa, eu quero tanto ter nossa base logo, porque aqui eu não pretendo decorar. Mas na nossa base eu quero fazer uma sala para semente, uma sala para plantação, uma sala para os baús, uma sala... Nossa, eu quero fazer muita coisa, tô animado. Eu vou plantar de carvão aqui, porque sim, a única semente de nível 3 é de redstone, que vai usar 4 redstone, obviamente, e 4 tertium. 4 redstone. E o tertium nós temos que fazer. Para fazer o tertium é bem simples. A gente pega inferium, que a gente tem muito já que deixou a noite toda farmando, e faz pro dendium, que depois misturando vira tertium. E faz 4. Fácil assim. No começo aqui vai ser bem facinho, porque são as coisas básicas. Eu tô fazendo a semente das mais fracas para as mais fortes. Então, a partir da próxima, as coisas vão ficar complicadas. Mas agora temos a de redstone. Bonk. A de lápis lazuli é bem legal, porque ela só usa coisa azul. Eu vou usar 4 lápis lazuli e 4 imperium, que é o próximo nível. Eu vou ter que pegar o nosso cristal de prudentium, misturar com tertium e evoluir para tertium infusion crystal. E agora a gente vai pegar todo esse tertium que a gente tem e finalmente vamos evoluir para apenas 16 imperium. Meu Deus, isso aqui tá ficando realmente caro, mas tudo bem. Lápis lazuli e foi. E aproveitando, vamos fazer a de ouro. Foi também. Talvez apenas assistindo você não esteja entendendo o nível de dificuldade que está começando a ficar. Mas para fazer a semente de diamante, eu vou precisar de 4 Supremium, que usa 4 Imperium para fazer. E uma forma fácil de explicar para você o nível da dificuldade disso é o seguinte. Para fazer um Imperium, eu preciso de 4 Tertium. Que eu preciso para fazer 4 Tertium e 16 Prudentium, que eu preciso basicamente de 4 packs de essência normal. O que significa que para fazer 4 Imperium, para fazer uma Supremium, eu preciso de 4 packs de essência normal. Para vocês terem ideia, eu gastei todas as minhas essências que eu tinha prontas aqui e não deu o suficiente. Eu preciso de 16 Imperiums. Ah, eu tinha 4 no baú, então agora eu tenho 17, deu certo. O problema é que para fazer um cristal de evolução de Imperium, eu vou precisar de 4 Imperiums e o cristal. Não, acho que eu tenho tudo. Pronto, tá. Tenho o cristal de evolução, eu só preciso de mais 3 Imperium. Então é fácil. Pego 4 packs de Inferium, faço 1 pack de Prudentium, que vai virar 16 Tertium, que vai virar 4 Imperium. E finalmente, a gente vai fazer exatamente 4 Supremium. E tudo isso para fazer a famigerada semente de diamante. E o mais engraçado disso tudo é que para fazer ela, eu preciso de 4 diamantes. E eu não tenho. Então, peraí. Eita, boa tarde, moço. Não quero brigar não, moço. Eu vim minerar, pelo amor de Deus. Vou pegar. Peraí, cara. Para de me seguir, mas tá carente, cara. Gente, pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, eu quero me seguir aqui, ó. Olé! Ih, não deu pra derrubar, não. Pera aí! Meu Deus, minha vida! Calma. Ela tava zoando, cara. Pelo amor de Deus, isso é mó legal. Sai de perto! Eu só queria 4 diamantes! Aparentemente, estamos no local que é ilegal você querer esse diamante. Eu não acho diamante. Nossa, pior que aqui parece literalmente uma mina recheada de minérios. A única parte pai é que a taxa de diamantes aqui é de 0, né? Ah, mano. Pera aí! Tão me atacando. Tem um vampiro avançado ali, dele consegue atacar poderes à distância. Finalmente! Só 2? Não! Nossa, eu tô muito feliz que eu vou fazer uma plantação de diamante. Porque vocês não têm ideia, eu tô uns 12 minutos aqui só andando em caverna. E eu tô vendo o significado real do termo escassez. Não tem diamante. Aqui tem mais, boa. Temos exatamente 4. Não é nem mais e nem menos do que a gente precisa. É exatamente a quantia. Bom, é como dizem por aí, né? Pelo amor de Deus. Lajeta PVP, Invicta FC. Tamo junto demais. Só alegria, satisfação. Pelo amor de Deus. Tamo junto. Goiabada. Tome. Ó, fiz questão até de fazer um baú aqui, olha. De ferro, que cabe um pouco mais. E a gente tem uma essência de Imperium que é ultra roubada. Colocar uma terra, uma enxada e vamos fazer uma terra de império que é nível 4. Eu não acredito. O diamante só cresce em terra de Supremium. Eu não tenho como plantar. Assim, dá pra plantar nessas porcarias aqui, mas não é a mesma coisa. Nossa, lembra que a gente tinha 2.000 negócio aqui? Olha, não tem nada mais. Bom, vou usar tudo que sobrou para fazer uma única essência de Supremium, para fazer a terrinha de Supremium e finalmente poder plantar o diamante. Agora faço questão, vamos acelerar. Quero ver crescendo. Para vocês terem ideia, a semente de madeira é uma de nível 1. Na terra mais porcaria, ela demora 1 minuto e 21 para crescer. Na de Supremium, ela demora 1 minuto e 9. 11 segundos de diferença. Para uma única plantação não muda nada, mas para uma noite inteira pode significar um baú de item a mais.
Porém, agora, temos aqui ó, a essência de diamante com a acelereira do tempo aqui, ó. E agora nós temos diamantes. Ó, já temos 5. Ah, mas pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Fica aqui que eu nem te quero mais. Tô feliz da vida agora. Futuramente, vamos fazer também a de esmeralda e a de netherite. Porém, por hoje, terminamos a nossa missão. Agora podemos ficar finalmente overpowers. Então, clica no vídeo que tem na tela do meu outro canal pra você assistir e se divertir demais.